empolgadíssima. E aí, galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao novo vídeo do canal Aracid por aí. Para você que está chegando agora no canal, não me conhece ainda, eu me chamo Cid. E eu me chamo Araci. E nós estamos numa localidadezinha chamada El Puesto. E nós estamos na Ruta Nacional 60, a ruta do projeto La Ruta de los 6000. Estamos indo até Fiambalá, que também é um dos pontos altos da nossa viagem, né, Araci? Isso, até mesmo por causa das termas, né? Que acho que é mais interessante do que esses 60 mil aí que você quer ir. Eu acho que as termas são, apesar de que o calor tá pegando aqui, meu Deus, eu vou cozinhar na terma. É, a gente vai ter que escolher um horáriozinho pra noite para ir pras termas, porque realmente aqui no deserto é quente pra caramba. Então, que nem era assim comentou, a gente tá indo pras termas, o projeto La Ruta de los 6000, a gente já tá, vamos dizer assim, quase no ponto, vamos dizer assim, no ponto máximo do nosso projeto, mas ainda falta um pouquinho. A gente aproveita, já faz aquele pedido para você que está chegando agora no canal e não for inscrito no nosso canal, né, Aracizinha? Isso, inscreva-se, compartilhe, né? Deixe o seu like também, seus comentários, né? E também nosso muito, muito obrigado por quem já se inscreveu, que está inscrito e está nos acompanhando, né? Muito, muito obrigado. Era isso. E nós estamos num trecho aqui da Ruta Nacional 60, que é chamado La Ruta del Adobe. Nós estamos mostrando algumas construções em barro aqui, que é muito bonito, muito bacana e coisa bem histórica, coisa mas bem antiga. Mas linda disso, o que mais tem também que está me chamando muita atenção? As oliveiras e os vinhedos. E nossa, olha, nós estamos obrigados a tomar uns vinhos. Muito, é muito vinhedo e tudo carregadinho, as uvas tudo verdinha, coisa mais linda, né? Então tá, bora lá conosco, vamos para esse deslocamento até Fiambalá. Nós precisamos comprar os ingressos para as termas ainda, Araci. Vambora, caramba, vambora, já lá. Tá tarde, bora lá. É, pessoal, até daqui a pouco. Vamos lá conosco. Pessoal, que lugarzinho bacana para fazer um wild camping. Nós estamos aqui no um dos pontos aqui da Ruta del Adobe, chamado El Puesto. Que lugarzinho bacana para fazer um wild camping. Tem umas árvores ali, umas mesinhas, uma parija. Bem na frente aqui do El Puesto. Bora lá, continuar nosso caminho pela Ruta Nacional 60 até Fiambalá. Só que antes nós vamos dar mais umas paradinhas na Ruta del Adobe. Tudo bem, Aracizinha? Tirando o calor, tudo perfeito. Quase queimei o sol do meu pé, tá quente. Bora lá. Saímos da Ruta Nacional 60 para vir até uma igreja aqui, que faz parte da Ruta del Adobe, a igreja de Nossa Senhora de Andacojo. Bem bonitinha essa igreja, foi restaurada, mas participei também. E a barulheira é porque nós estamos passando por umas costelas de vaca aqui, que judia um pouco do carro, mas eu acho que deu para ouvir o áudio.
meus amigos, essa igreja aqui data do metade do século XIX. Só que ela foi restaurada em 2017, né? O material dela é de adobe, né? O adobe é um barro, ele é bastante frágil, né? Mesmo nós estando numa região bastante seca, aqui acaba chovendo. Tem a época da chuva ali, dezembro, janeiro, são épocas de chuva. Então, ele acaba danificando. Mas olha a espessura dessas paredes. E olha só, lá fora tava um calor. E aqui dentro, nossa, fresco, muito agradável. Muito agradável mesmo. Essas paredes de barro é um bom isolante, faz bom, um bom isolamento térmico. E essa aqui é a paisagem para o vale. Muito bacana. É, meus amigos, essa Ruta del Adobe aqui é uma atração turística bem bacana. Começa lá no entroncamento com a Ruta Nacional 40, tem muita construção em barro. É muito bonita mesmo, vale muito a pena tu circular para essa região. E como a gente está de passagem, né, esse é o caminho para a gente ir lá para o Passo São Francisco, para a Ruta de los 6.000. A gente quis compartilhar com vocês um pouquinho do que é esse circuito turístico, que é La Ruta del Adobe. No episódio anterior a gente já mostrou algumas construções, e nesse aqui a gente está mostrando, mas o destino final de hoje vai ser Fiambalá. Mas já dá para ver bem ao longe assim as dunas que ficam perto lá de Fiambalá. Já estamos bem próximo, bora lá, falta pouco. E meus amigos, eu não poderia deixar de ir dessa igreja aqui, a Nossa Senhora de Andacoxo, sem mostrar esse lugar aqui, essa área livre para camping. Banheiro, olha só, parrilla, mesinhas. Que lugar legal para se fazer um wild camping. Wild não, um free camping, porque olha, tem toda uma estrutura de um camping, só que totalmente gratuito. E aqui do lado da igreja Nossa Senhora de Andacoxo. Araci, já encontramos um lugar para a gente ficar hoje à noite? Sim, já estou aqui. Ah, tu quer ir lá para as termas, né? Então tá. Ó, se a Aracizinha não quisesse ir para as termas, esse seria o lugar. Olha que bem cuidado. Olha só. Tem banheiro, tem tudo, né? Tem tudo. Não, olha só que delícia. Nossa, a sombra que tem aqui. E na sombra como é agradável, mesmo no deserto. Boa pergunta. Ó pessoal, sem querer, sem saber, eu coloquei o estacionado carro no que eles chamam aqui da árvore do amor. Na verdade são duas árvores, olha só, elas estão unidas. E segundo a lenda, quem passa por meio dela vai selar o amor pro resto da vida. Aracizinha, vem cá, bora lá. Quando vocês vierem aqui, bata uma foto e marque a gente, ó. Nós também estivemos ali na Árvore do Amor. Nós estamos aqui na... Araci já fugiu, ai, ai, ai. Nós estamos em frente à igreja Nossa Senhora de Andacolo, ou Andacoxo. Nós estamos muito próximos a Tinogasta, a caminho de Fiambalá. Nós estamos na Ruta del Adobe. Aracizinha, vamos passar ali, Aracizinha? Só se você me levar para a Europa. Ah, com certeza. Bora lá, então. Para a Suíça. Então vamos lá, vamos atravessar aqui, vem cá. Vamos lá, passar de baixo para você me levar para a Suíça. Olha aqui, ó. Deixa eu até inverter agora aqui, ó. A câmera. Nesse deserto, nesse calor aqui, né? Não aqui. Tem o que fazer. Olha aqui. Daí as pessoas passam debaixo de árvore. Meu Deus, mas ali, ó. Pro resto da vida agora. A senhora ali que falou. E ela é argentina, ela conhece do assunto. Pessoal, olha o deserto que nós estamos passando.
Nesse lugar aqui não sobrevive nada, nada, porque não tem uma planta praticamente, não tem nada, nada. Meu Deus, é assustador, né, Cid? É muito árido mesmo, olha, é quente, bastante pedra, areia, olha, é típico deserto mesmo. É. Vou mostrar mais imagens para vocês. Amigos, não sei se vai dar para ver bem no vídeo, mas ao fundo já dá para ver as dunas de Tatum, que fica bem próximo ali a Fiambalá. Elas são enormes, aquelas dunas lá. Não sei se a gente vai conseguir atravessar para ir lá para as dunas, porque é época, nós estamos na época de chuva para cá e tem um rio para atravessar. Enquanto esse rio tem água, só com um caminhonete 4x4 consegue atravessar para outro lado. Mas vamos ver. A gente vai se informar depois lá em Fiambalá e, se for possível, a gente vai lá para as dunas, porque já de longe elas já são imponentes. Imagina chegando perto, né? Era assim. É. Mas se tiver que atravessar qualquer rio que seja, eu tô fora. Fico no hotel e você vai lá com a barraquinha e fica lá, tá? Estamos chegando em Fiambalá, terra habitada por grupos indígenas desde pelo menos 8 mil anos antes de Cristo. A área foi habitada por comunidades aborígenes como os Abaucanes, Saugiles, Pituíles, Atungastas, Maiupucas e Fiambalaus. Evidências arqueológicas falam de assentamentos permanentes em recintos construídos em pedra e parcialmente sobre a superfície do solo. As casas nas montanhas eram de pedra, pedras sobrepostas sem argamassa. Nas planícies arborizadas, de quincha e nas roças, de pedras unidas com lama. O estilo de vida estava fortemente relacionado com a agricultura. Desenvolveram obras de irrigação artificial com barragens e valas de pedra que ainda hoje são utilizados pelos colonos. E é em meio a este território balcã que encontra-se uma das maravilhas de Catamarca e da Argentina, as Termas de Fiambalá. Meus amigos, nós estamos na entrada de Fiambalá, na Ruta Nacional 60, a Ruta de los 6000. Já chegamos em Fiambalá, assim. Nossa, olha! Quantos quilômetros para chegar até aqui, né? Foram Meu muitos, Deus, né? Demorou, né? Quanto tempo, né? Além de quantos quilômetros, quantos dias? Foram muitos meses, dias. Meses, quase. Foram muito tempo desfrutando da Argentina. Olha, que lugares mais encantadores que a gente vem passando. Esse último aqui, a Ruta del Adobe, aqui foi, olha, encantador também, né, assim? Tudo, tudo, né? O que mais impressiona a gente é esse deserto, né? Tá soprando um ventinho agora, que fica mais agradável. A gente tá tentando se tampar aqui do vento para conseguir fazer um áudio aqui. Não sei como é que vai ficar a captação do áudio. Mas eu espero que vocês tenham gostado desse nosso caminho até aqui, até Fiambalá. E agora a gente vai para a cidade em si, vai tentar comprar os ingressos para a gente ir para as termas. Vai tentar arrumar um lugar bacana para a gente ficar, para a gente descansar e desfrutar e também compartilhar com vocês. Então já aproveita, se você não for inscrito no nosso canal,
já te inscreve no nosso canal, porque olha, a aventura só está começando. Estamos muito próximos de La Ruta de los 6.000, né, Daci? Isso, e para quem também já está inscrito, está nos acompanhando, apoiando, muito obrigada. É, esse é o nosso combustível, o combustível que a gente necessita. Bora lá então, vamos para a Fiamba lá, vamos para as termas. Bora lá conosco. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo episódio. Desde a entrada ao pórtico de Fiambalá, Norte Argentino, Catamarca, um forte abraço. Valeu, tchau. Caramba, não sei se vou conseguir. Já está cozinhando tudo por dentro aqui, 44 graus. E nós estamos no sol do meio-dia. Ou seja, até a calçada já está quente, já está cozinhando. Mas bora lá, eu não desisto nunca, nem que eu fique 2 segundos. Bora conosco, vamos lá. Agora o galo velho vai cozinhar. Olha lá o galo velho cozinhando na de 45 graus. Ai, queima todo. Tá peca todo. Ai, ai, cozinha o galo velho. Tinha que ter feito isso ontem à noite. Agora tá muito quente. Caraca, as pernas parecem que estão cozinhando. E olha só, pessoal. Essa é a de 45 graus. Ela é linda. Linda, linda. Eu acho que é a mais bonita que tem aqui. Só que aguenta entrar nessa daqui, né? Nessa daqui a dificuldade, hoje, né, que tá quente, é muito grande. Claro, no frio, no inverno, né? Deve ser bem bom entrar nessa daqui. Nada mal, hein? Nada mal. Que lugar. Termas de Fiambalá.